Fala família, tudo bom? Hoje eu tenho um anúncio muito importante pra fazer. Que essa moto aqui, ela tá à venda no LX a partir de hoje. Não. Essa também não. Pera aí, Barbosa. Essa moto tá à venda, é? Tá à venda, Barbosa? Não tá não. Não tá à venda não, Barbosa? Não tá. Mas você só bota a moto aqui no meu canal pra vender, rapaz? Não. Nem aquela, nem essa daqui, nenhuma das duas. Ó, pra quem não lembra... Pra quem não é Barbosa, é proprietário dessa aqui, ó, dessa Teneré, não sei se é pro lado de cá, acho que é pro lado de cá, dessa Teneré 250, e ele disse que não quer vender. Mas essa aqui, eu tô insistindo pra você, você não quer vender essa moto, Barbosa? Não. Seguinte, pessoal, hoje a gente vai fazer o review, né, dessa maravilhosa moto, que hoje é uma relíquia desse meu amigo aqui, Barbosa, e vocês vão acompanhar esse review. Toca! Bom, pessoal, vocês já conhecem aqui Barbosa, meu parceiro, meu amigo. E ele é um fanático pelas Teneré. Você é um fanático pelas Teneré, né? Mais ou menos. E aí, cara, ele... Eu acho que você... Eu não sei se é o único que eu conheço, mas não sei se vocês inscritos também têm essa, esse privilégio de ter duas. Duas, galera. Duas Teneré. Vem pro lado de cá, Barbosa. Vamos girar aqui. Ele é proprietário desta Teneré XT660Z Teneré. Esse é o nome verdadeiro dela. E ele é um feliz proprietário, porque eu digo porque ele, ele é proprietário também de uma Teneré 250, que vocês viram aí no canal. E fez muito sucesso esse vídeo, porque o Barbosa na época tinha 169 inscritos. Era isso mesmo? 196 inscritos. Hoje você tá com quantos inscritos? 750, fechou. Hoje que dia é? Hoje... 19 de janeiro. 19 de janeiro. 19 de janeiro. Então vamos fazer o seguinte. Hoje, 19 de janeiro, você tá com 750. Não é isso? Vamos ver, depois desse vídeo aqui, com quantos... A meta da gente são 1000 inscritos. Será, rapaz? Mil inscritos acho que dá, Será, né? Que vai? Hein, galera? Vamos ajudar? 1000 inscritos. Então eu quero que vocês coloquem aqui também nos comentários... Que inscrição é a sua? Qual a numeração? Muitos fizeram isso, foi divertido pra caramba. Foi. Então coloca aqui no comentário qual a inscrição, qual a sua inscrição. E vamos continuar aqui o vídeo. Deixa eu só dar uma pausa aqui, porque o meu celular, que eu tô gravando com o celular, eu gravo com o celular, tá, pessoal? Eu vou dar uma pausa porque tá dando... Alguém tá me chamando aí. Deixa eu pausar aqui, vocês vão ver agora a mágica. Então, pessoal, com um passo de mágica, a gente voltou aqui. Barbosa, vamos virar aqui porque o sol tá de lascar. Hoje tá daquele jeito. E eu queria que você contasse a história dessa moto aqui. E vamos lá. Depois, no final do vídeo, a gente vai anunciar aí a novidade. Bom, Chicão, a história dessa moto é a seguinte. Quem viu aquele vídeo lá da Teneré 250 pode até ter pensado que eu fiquei decepcionado com a moto depois daquela viagem de Brasília e tal. Que eu vou colocar aí agora no card. Porque eu falei da questão do desempenho da moto. E eu fui bem claro, né? Eu até agradeço as pessoas, porque elas entenderam muito bem a mensagem. Ela, não digo que deixou a desejar, faltou, eu senti que faltou um pouco de desempenho para aquele cronograma que eu tinha, para aquele tempo de viagem que eu tinha e para o desempenho que eu precisava. Uhum. Mas essa moto não é porque eu fiquei decepcionado com ela, não. Tanto que eu tenho as duas. O que acontece é o seguinte, eu já vinha namorando essa moto desde abril. A viagem para Brasília foi em julho. Então eu vinha procurando, vi... muito difícil de achar essa moto, né? Eu até tive uma oportunidade de comprar uma semana antes da viagem de Brasília. Quando foi a viagem? Foi 20 de julho do ano passado. 2019. É, de 2019. E já era para eu ter uma moto, já era para eu estar na viagem de Brasília com ela na garagem. Mas por outros motivos acabei perdendo a compra da moto, não foi ela, acho que o homem lá de cima não quis que fosse aquela, uhum. E paciência, acho que pra mim foi melhor que acabou muito sendo melhor, essa daí. Muito melhor mesmo. E vamos lá, vamos falar de valores, vamos logo chutar o pau da barraca.
Muitas pessoas vão dizer, meu Deus, como é que você pagou isso? Mas muitas pessoas, depois que você explicar o porquê, vão entender. Que ano é essa moto? Fala um ano, fala a quilometragem que essa você comprou. Essa moto, ela é 1516, mas ela só veio rodar mesmo. É, acho que foi outubro ou novembro de 16, a nota fiscal dela de saída da concessionária é nessa data aí. E o preço, ele é uma incógnita, certo? Eu digo que o preço... Fala isso, foi mais mais de 30 mil? Rapaz, olha, eu digo o seguinte, foi na faixa... É enrolação pura, velho. Foi um pouco maior, apesar que vocês estão vendo, ainda vão ver os acessórios dela, sim. Foi um pouco maior do que a tabela Fipe que ela vale, mas para mim foi um preço justo. Então pronto, vocês olham a tabela Fipe aí, da Teneré 660, ano 2016, não é isso? Exatamente. Basta olhar, ele pagou mais do que a tabela. Um pouquinho e mais. E aí vamos explicar por quê, o que que veio nessa moto, tudo que tá aí. Tudo que você tá vendo aí. Tudo mesmo, galera, tudo. Você não gastou nenhum centavo. Até agora não coloquei nenhum acessório. Então nada. Explica aí pra galera o que que vê. Ele vai ler aqui a colinha dele. Olha o tamanho da o papel cola. Aqui que tem. Olha o tamanho da cola, bicho, vai. Vamos começar aqui pela frente, né? Tem o protetor de carenagem e o tanque. Né? Ela veio com umas bolsas que eu esqueci. Tá. Mas. Legal que ela vem aqui na frente, né? Marca original. Velho, ó, pessoal. Original. Picolé de chuchu. Original picolé de chuchu, a marca aqui do picolé de chuchu, ó. Olha o chuchuzão aqui, ó. Você gosta? Você é um chuchu lover? Quero uma camisa. Vai ter. Quero. Protetor da bomba d'água. Importante. Temos lá do outro lado. Mostra aí de novo pra galera ver. Aqui. É isso aqui, tá, pessoal? Ó, essa peça. Essa aqui. Peça aqui. Protetor da bomba. Lá do outro lado, aqui embaixo, nós temos o. Protetor do retificador. Não, aqui. Aqui. Certo. Essa peça aqui é o retificador, então tem um protetor aqui. Nós temos protetor de farol. Mais o defletor. Esse defletor aqui já veio nela também. Veio nela. Você não gastou nada, cara. Nada. Quer dizer, tá tudo no preço. Vem incluso, tá vem incluso, mas se a gente fizer a conta disso aqui, quando mas assim, mesmo o valor que você gastou, porque eu já fiz as contas, não daria, cara, não daria metade, eu acho que quando você faz o valor de cada peça dessa separada, você pagou um valor muito bom. Descanso central, né, que ela já tá no descanso central. Sim, aqui. Que veio nela. Falamos o protetor, né? Farol de milha. Não é original, né? Não. Esse é chinês? Eu acredito que sim. Acredito que sim. Tá. Funciona bem à noite. Já tem um interruptor lá? Mostra lá o interruptor pra gente. O interruptor tá aqui em cima. Mostra aí, pra gente ver. Cadê ele? Aqui, a chave tá bem cobrindo ali. Esse aqui, olha aqui. Peraí, deixa eu focar aqui pra galera ver bonitinho. Show. Tá. Esse aqui. Ele tem um esquema de um... Tipo um farol de neblina traseiro. Ele colocou aqui, ó, aqui embaixo. Entendi. Aqui, ele tem o refletivo, mas isso aqui são LEDs. Então, ele acende e fica tipo um... Quando você liga o farol ou neblina, ele ativa lá atrás. Exatamente. Tipo um farol de neblina. Legal. Traseiro. Veio com parte elétrica agora, né? O GPS Garmin. Ele já veio com o Garmin? Já veio com o GPS. Você sabe mais ou menos quanto é que custa um GPS desse? Chuta aí. Cara, falando em Garmin, é de 1.000, 2.000 nessa faixa aí rondando. Caramba, ele deu já com o GPS? Veio no pacote. Tá. O suporte aqui é um suporte, se eu não me engano, alemão, Touratech. Touratech é caro pra caramba, bicho. Vem com a... Touratech é muito caro. Essa moto, ela é realmente uma moto especializada, assim, toda pronta pra... Pra você viajar pra Atacama, lugares mais inóspitos, sim, né? Sim, sim. Veio com a chave aqui, né? Ele pode ficar na moto, você coloca a chave aqui e tira o GPS quando precisar. Senão ela tá aqui, tá travada, não tem como tirar o GPS aqui. Tá. O suporte de alumínio aqui também, se quiser botar um suporte... Celular, né? Celular, qualquer coisa. Aí vamos pra outras partes elétricas. Tá. Viro pra cá? Tá. É porque ele tá me pilotando aqui, viu, pessoal? Vem aqui. Vamos lá. Exemplo. Voltímetro digital.
Quando você... E a posição que foi colocado, caramba, quando cara. Quando você liga, olha lá. Quando você liga, voltímetro digital. Já tá aqui. Vamos lá. O que mais? Aqui do lado de cá, nós temos dois USB 5 volts, né? Isso não é de série, né? Nada disso é de série. Nada disso é de série. Dois USB 5 volts. E que inteligente como foi que ele posicionou essas peças, né? Evita molhar, evita sujeira e fica numa posição totalmente discreta, né? E conveniente. Parece até que é original, né? Parece que é original. Agora, a sacada maior não foi nem essa daqui, foi essa de cá. Deu uma volta. Uma volta. Ó, você vê que Barbosa tá me dirigindo aqui, ó. Fica calado. Esse daqui, 12 volts aqui, pro garupa. Garupa. Mas como assim? Ele fez isso, o antigo proprietário? Exatamente. 12 volts pro garupa. Ele furou a carenagem e colocou esse 12 volts aqui. Então, e impermeável, né? Se tiver com garupa, não entra água. Se tiver com garupa aqui, tiver com celular. Operacional? Tá funcionando? Sim, tudo. Tudo no ar. Caramba, cara. Deixa eu ver aqui de novo. Galera, olha isso aqui, ó. Puxa aqui, Barbosa. Puxa aqui, não. Tô com uma mão só. Olha aí. Caraca, vai. O que mais? Aí vem os bauletes e o top case, né? Originais, picolé de chuchu. Originais da Yamaha. Olha só. Original. 32 litros os dois e 30 litros aqui. 32 os dois. Os dois e esse daqui 30. Tá, aí eu fico na dúvida. O conjunto 32, cada um 32. Desculpa, cada um 32 e esse daqui 30. 30. Exato. Então você tem mais de 90 litros de carga. De carga pra colocar. Você tem como. Pior que você não sei se você tá com a chave, mas tá, de vamos nessa. Não precisa não. Vamos ser mais objetivo. Não. Não precisa mostrar, não. Depois, outra oportunidade a gente mostra. Além de você já ter isso aqui, ó. Já veio com os encostos. Ele pro garupa. Colocou aqui os encostos já pro garupa. Porque isso custa também. Não vem no, conjunto. Não e lembrando, isso aqui é original, galera. Se você for fazer o custo disso aqui na Yamaha, eu acho que um kit desse aqui dá mais de 3 mil reais. Nessa faixa. Não é isso? Sem esse suporte. Ah, não vem com essas presilhas, não? Não. Isso aqui, galera, você bota as aranhas, né? Ou o que quer que seja. Pra prender alguma carga, alguma coisa aqui. Não vem com isso aqui? Não. Você pesquisou e... Caramba, cara. Eu achava que quando você compra, ele já vem com esse acessório. Não. Então você também tem aqui em cima. Exato. Colocou aqui. Aí, uma curiosidade. Ele é de alumínio, mas com revestimento plástico. Isso. Porque muita gente vai pensar que é tipo Give, né? Que é todo de ABS. Não. Não é, galera. Isso aqui é alumínio revestido com ABS. E tem uma pintura, tá? Porque ele parece que é da cor do plástico, mas na verdade é a pintura preta dele que faz parecer com plástico. Mas ele é alumínio, ele é igual ao outro que você olha assim e diz, esse é de alumínio, porque tem aquela cor de alumínio. Mas isso aqui, essa parte externa é um plástico, é um ABS. Aqui é alumínio mesmo. Pintado. Não, aqui embaixo. Peraí. Por trás dele é que é plástico. Tanto que aqui descascou um pouco, dá pra você ver o alumínio. Ah, tá. Entendi. Peraí. Tá. É porque essa pintura, ela parece um emborrachado, parece que é plástico da pintura, mas entendi. Não é. Entendi. Mas ele é todo de alumínio, cara. Igual aquele que é de alumínio. Peraí, velho. Mas só que é pintado, parece plástico. A tinta parece um emborrachado, ou sei lá, um plástico. Parece um plástico. Eu me enganei mesmo. Exatamente. Eu achei que era um plástico. Não. Que legal, olha aqui, ó, realmente. Agora ó. Se passa, mas não é. A textura parece um plástico, um ABS. Exatamente. Pô, daí a qualidade, né? De um bauleto desse. De um, sim. Um top case, um bauleto. E um. Um baú lateral, né? O preço, né? Gente, o que mais? O seguinte, ela é, que eu digo assim, quase full LED, né? Ah, é. Mostra lá atrás o... Tem aqui na frente também. Tem? Tem. Mas o que fica ligado direto aqui também, na frente também? Também. Mostra aí. É, porque é o seguinte: o farol a gente sabe que é a única peça que não é LED, que é a lâmpada normal, até por causa do globo, a gente sabe aquela questão, se botar o pé de fogo, aquela coisa toda. É. Então, aqui é a lâmpada comum. Mas os piscas, eles são a LED. Eles já acendem quando... Fica ligado direto, né? É, ficam ligados direto. Aí você botou o alerta. Aí você bota o alerta. Esse alerta é original ou ele... Original. Original, ele tem já pisca alerta, né? Exatamente. Tá. Original. Mas atrás, então ele fica, quando você liga a moto, ele fica ligado constante, né? Fica ligado constante. Ele fica, sempre. Isso é legal pra noite, né? Porque dá um alerta legal. Muito bom. A noite aumenta muito a visibilidade. Muito e segurança também, muito né? Muito bom.
Tá. É, atrás já vem com LED original, né? A lanterna. Sim, traseira. A lanterna traseira é LED. A lanterna traseira. E a luz de placa aqui também é LED. Tá, embaixo. Já trocado, você não fez nada. Não, tudo que eu tô falando. Ó, o top case aqui atrás, ó. 30 litros, não é isso? Isso daqui. Yamaha. Yamaha, picolé de chuchu. E liga essa moto aí só pra mostrar pra galera o escapamento, cara, o som dessa moto. Vamos lá, preparem, galera. Que louco, meu irmão. Que louco. Deixa eu mostrar o reloginho aqui. Glorioso monocilíndrico japonês. Maravilha. Dá o corte aí. Só acho que faltou uma coisa. O protetor. Aí você vai ter que coçar o bolso. Tá faltando. Eu vou colocar. Mas tem pra ela? Tem pra ela. E o inscrito até me alertou. Faltando as anteninhas também. Ah, você quer botar as duas? Eu tinha feito na sitcom? Vou colocar as duas. Só coloquei uma na Vestron, mas é melhor botar as duas mesmo, né? É, porque isso tá tão na minha cabeça, eu já vou comprar mesmo que acabei não falando, né? Ah, não, eu preciso colocar um acessório nessa moto, que é quando eu falo, não, o que é que você precisa colocar nela? Ah, o protetor de mão. Mas falta também a anteninha. Isso já tá na minha cabeça, eu tenho que comprar mesmo, não tem jeito. É, eu coloquei um só na Vestron, mas um só não adianta não. Tem que colocar dois, é segurança mais que necessária, porque você pega o fio, se o fio para lá, ele pega ainda um pedaço do teu pescoço. Do ângulo, né? Depender do ângulo. É, a depender do ângulo, você pode ainda ter um problema sério. É. E não é brincadeira, não. Não, não, não é brincadeira mesmo. Não. Bom, terminou já essa parte? Fechamos. Barbosa, eu tô impressionado. Galera, e aí, vamos lá. Eu fico impressionado, porque no vídeo vocês não têm noção do tamanho dessa moto. Não dá pra ter noção. Eu vi, e aí vocês vão assistir aqui agora no card, o vídeo de apresentação do Barbosa. Ele fez aqui em Salvador. Lembrando, Barbosa é meu parceiro, amigo mesmo. E a gente é daqui de Salvador, né? Ele é soteropolitano também. Ele tem o canal dele. Poxa, vão lá, assistam o vídeo. Inscrevam-se no canal dele. Vocês vão entender a importância dele agora na minha vida e aqui nesse canal. Já vocês vão entender, e aí eu peço, se inscrevam lá, vocês vão entender mais pra frente nesse vídeo aqui a importância desse cara aqui na minha vida e o que eu tô apresentando hoje, junto com o vídeo dessa moto, que tem uma importância tremenda pra esse canal aqui, tanto pro meu quanto pro dele. Tá aqui, ó, o Barbosa, é o canal dele. Esse cara é um dos caras que eu respeito muito no motociclismo, um dos que eu mais respeito, porque ele é o verdadeiro viajante. Esse cara aqui, ele tem experiência de estrada, é um cara que tem estrada na veia, é um cara que é planejador nato. Verdade. E é um cara muito experiente. E vocês não têm noção do tamanho dessa moto pelo vídeo. É muito grande. Você tem 1,80m e quanto? 1,82m. Vai lá, só pra galera ver, do lado da moto, só pra galera entender. É aqui mesmo. Eu vou afastar. A moto, ele tem 1,82. Essa moto é muito alta. Muito alta. Não é uma moto para baixinhos. E não é uma moto para quem não aguenta peso. Ela tá hoje... Vamos lá, agora vamos falar de peso. A gente viu a ficha técnica, a gente já tinha estudado. 206 quilos full, né? Sim. Sem essas coisas. Sem os baús. E aí, vamos lá. Os baús estão vazios, cara. Vazios. A gente teve uma dificuldade para colocar ela no cavalete central. É pesado. E ela é alta. Então, uma moto dessa, galera, não é pra pessoal baixinho. Não dá. Não dá pra quem tem menos de 1,70. É inviável. É, inclusive, tem... o pessoal reclamou, né? Quando saiu ela. E a Yamaha fez a versão, eu acho que de 2016 pra frente, se eu não me engano, ânimo dela, ela já é um pouco mais baixa. A versão com ABS. Uma das últimas, né? É, as últimas. Acho que 16, 17. Essa é sem ABS. Essa é sem ABS. A sua já é quase raspa de tacho, né? Já Sim, final das... E o legal é que ele pegou uma versão
clássica, né? A cor clássica das Teneré, que é o azul com a faixa amarela. Essa é a clássica, então você tem uma relíquia. Eu sou suspeito, né? A outra é azul, eu gosto dessa cor. As duas azuis. E você tá tirando bem. Muita onda, porque você tem duas relíquias na garagem. Que nada, eu gosto de dizer que... Vai vender? Que... Não, Deus me livre. Eu gosto de dizer que... agradeço a Deus, né, por poder ter essas duas máquinas na minha garagem, ter poder tido força, né, de trabalhar para poder, porque nada vem de graça não, galera. A gente pensa, a gente foca e a gente corre atrás para poder chegar aí. Não vem, não cai do céu não. Então, agradeço muito a Deus por isso. Parabéns, meu nego. Você é um cara e você vibra tanto por mim, velho. Assim como outros que eu amo demais. Isso aqui pra mim também é uma felicidade. Quando eu soube. E ele fez mó suspense pra mim, a gente é amigo. E eu falando, velho, você tem que ter uma moto maior, pô, pra gente poder viajar, fazer tal, vocês vão entender. E aí ele, calma. E aí eu tava pensando que você ia pegar que moto? Qual era a moto que eu tava achando que você ia pegar? Você lembra? Cara, você me falou qual foi. Não era uma Vestron? Vestron, né? Eu acho que ele falou uma Vestron, se eu não me engano, foi uma Vestron. Eu não lembro, eu sei que você. Eu tava desconfiando que você ia comprar uma moto nova. Foi, e aí foi. Você fez um suspense, ficou. Rapaz, ele não me falou. Ele viajou, ele pegou a moto, ele ficou meses sem me falar, escondendo a moto. A gente se encontrava, ele não me falava, só de sacanagem. A gente fez o vídeo e ele não me contou. Quando chegou no dia, ele fez, vai lá no canal que você vai saber com a moto. Rapaz, você vai me mandar mensagem de madrugada. Só que eu não assisti de madrugada, eu assisti de manhã. Foi de sábado pra domingo. Foi. Aí ele achou que eu ia mandar mensagem de madrugada, só que eu dormi. Quando chegou de manhã, domingo cedo, eu... Putz, você não passou a palavra, não? Putz, Barbosa, você é louco, velho. Ele foi em Natal pra pegar essa moto e você vai me contar a história aqui agora. Quantos quilômetros você pegou essa moto? Não sei se você já tinha falado. Não, falei não. Peguei ela com 18.400. Antes de... 18.400 e uns quebradinhos. Não fechou 18.500. Você tá... Agora ela tá com quantos? 19.000. Acho que não fechou 20 ainda, não. Aí você pegou um voo, foi lá pra... Natal. Pra Natal. Isso tá tudo documentado, tá documentado, né, no vídeo, tá vou no colocar vídeo, no tá card no vídeo, aí agora, tá no vídeo. Vocês vão acompanhar. A viagem para Natal. Barbosa é um dos caras que eu mais gosto de assistir vídeo, e aí galera, assim, desconsiderem a questão da qualidade da imagem e do áudio, porque foi uma época que o Barbosa tava com uma câmera, você não tava com uma câmera legal, né? Não, agora eu comprei, recentemente comprei uma GoPro. Pra poder melhorar um pouco mais aí e o tudo áudio. Tudo isso é investimento, né? Sim. Então Barbosa ele tá cada vez mais investindo. Sim. Então, galera, desconsiderem a questão, porque o áudio, porque o vídeo. Entendam que é um cara que não tinha ideia nenhuma de fazer o canal e tomar a proporção que tá tomando agora o canal. E agora que vai tomar mais ainda. E então Barbosa ele fez os registros e o canal dele é muito orgânico. Ele começou a fazer o canal de forma orgânica, e depois a gente vai fazer um vídeo falando do seu canal. Tudo começou de forma orgânica, sem pretensões, e as coisas estão começando a tomar um corpo muito maior do que você imaginou. E aí ele adquiriu uma GoPro, mas eu convido-os a assistir esse vídeo da viagem da busca da Teneré. E aí vamos lá, por que é que você decidiu pegar uma monstra dessas? Pra gente fechar o vídeo... Que eu quero fazer o pronunciamento aqui, o anúncio, né? Por que você decidiu pegar... Eu sei que você ama as Teneré. Mas além disso, por que é que você decidiu pegar uma moto desse tamanho? Uma moto que já saiu de linha. Tá, pode falar da sua paixão, beleza. Mas uma moto que saiu de linha, você pegou uma moto mais cara. Você pegou... E você pegou consciente. Sim. Não foi no desespero. Sim. Tinha um propósito. Mas uma moto que já tá com a tecnologia defasada. Sim, sim. Você mesmo sabe que eu não tô mais indicando, sim, essa moto. Sim. Ela tem alguns problemas crônicos, sim, por exemplo, da entrada de ar. Sim. Né? Sim. Você, galera, Barbosa é um cara que ele sabe, sim, tudo isso que eu tô falando. Sim. Ele comprou com consciência. Sim. Então, tem aquele problema da entrada de ar, do filtro de ar deficiente, que entrava os resíduos, tem, né? O problema da carenagem. E riscava a camisa. Eu quero que você explique tudo isso. Carenagem, que na época... Folgava, né? Ficava trincando. Trinca ainda? Trinca ainda. Mas você deu solução? Essa daí eu já dei uma soldada nela. Ah, você já soldou? Já. Mas você não vai dar aqueles... botar aquelas borrachas de ajuste, não? Ainda vou botar. Ainda não coloquei, não. Mas tá, vou... você vai explicar tudo isso. Pra gente fechar o vídeo. Certo. Então me explique, com todos esses problemas, a moto não tem ABS, ela tem um painel defasado, não indica... Por que eu comprei ela? Ela tem todas essas... deficiências de uma moto de 2016, né? Mas mesmo assim, 2016,
deixa eu só finalizar meu discurso aqui, é, Chuchu Lover, e você sabe que eu faço crítica mesmo do picolé de chuchu. Você vê, uma moto 2016, na época já tinha motos 2016 desse porte, com computador de bordo, com marcador de marcha, com coisas muito, com evolução. Uma moto dessa merecia já ter um ABS em 2015, merecia já ter um computador de bordo, um painel mais completo. Poxa, 2015, uma moto, que na época era vendida a 30 mil reais. Uma moto caríssima. Então, assim, por isso que eu critico o picolé de chuchu. Tem um bom equipamento, tem uma boa moto, mas, assim, demora para fazer algumas alterações. E ainda tirou de linha. A única no mercado. Pois é. E uma moto que aguenta subir parede. Quantos motociclistas foram pro Atacama com essa moto? Quantos fizeram viagens icônicas com essa moto, sem problema? Mas vamos lá. Tem gente viajando na Europa com ela. Me diga por que que você comprou essa moto. Vamos fazer aqui Vou virar pra você. Vamos fazer aqui um Tio Chico ao vivo? Vamos lá. Eu, como sou seu inscrito lá antes dos 1000, vamos lá. E meu amigo? Também. Essa parte nem fala, né? Vamos lá. Tô escrevendo aqui um e-mail pra você. Querido Tio Chico, quero comprar uma moto trail. Tá pensando aí. E menor do que 800. Eu tô querendo uma média. Logo de cara. Mas tem 4 requisitos, sendo que desses 3 são imperativos. Tem que ter na moto. O último, eu posso relevar. Vamos lá. A moto trail, ela tem que ter roda raiada. Não pode ter, não pode ser de alumínio. Liga leve. Liga leve. Segundo item. O escape alto. Eu não gosto de moto com escape... Posicionamento desse escape é impressionante, né? Porque ele é embaixo da moto. Exato. Aí agora a gente vai pegar. Altura do motor para o solo maior do que 200 milímetros. Moto alta. Moto alta. E o quarto e último que eu posso relevar. Ainda bem que você já ligou a moto, o pessoal já ouviu o som. Eu gosto de moto com esse som de trail. Não uma moto que tenha um barulho de um motor derivado de uma outra moto. Máquina de costura. Máquina de costura, assista esse vídeo aqui. Derivado de outro. Beijo, Antônio Rodrigo. Um abraço, meu irmão. Valeu, Natan. Também. Então, é o seguinte: qual moto eu compraria? Uma moto que tenha. Não tem, cara. Não tem. Ou eu fico. Assim só como, tinha essa mesmo. Assim como eu falei. Aí, e essa opção em pleno 2019. Exatamente. Em pleno 2019 você só tinha essa opção. Exatamente. Se você olhar, não tem nenhuma outra moto que tenha essa cilindrada e que tenha todos esses atributos juntos. Você tem, por exemplo, uma Versys, mas ela tem um escape baixo. Quase que eu compro uma V-Strom. Ela estava quase na lista, assim, mas a altura dela e o escape baixo não me fez comprar. Não tô dizendo até... Por exemplo, que a V-Strom é uma moto ruim não, tá, pessoal? Pelo amor de Deus. Até porque não tem nem comparação a V-Strom com essa moto. A V-Strom é uma crossover. Uma moto bicilíndrica, certo? Se eu não me engano, aqui ela tem 71 CV contra 48. 6.3... 72, acho. 6.3 kg de torque para 5.9, para 6. Então, não se compara. Tá? Olha, não se compara. Eu acho que ainda compara porque essa aqui ela é só parede, velho. Ela só parede mesmo. Mas assim... Elas andam juntas. Ela é trail. Essa aqui... Sim. É uma trail mesmo. Que eu chamo puro sangue. É uma trail. A V-Strom, ela é uma crossover. Exato. Exatamente. Assim como a NC, né? Isso. A 500X. E assim, deixa eu só fazer uma correção aí. Eu vou fazer uma correção a título de... De curiosidade mesmo para todos nós. Uma coisa que eu vou fazer um vídeo sobre isso. E aí você vai me ajudar nesse vídeo. Porque eu vou trazer a Psyduck para cá, que é a V-Strom, e vou colocar no comparativo com essa moto aqui. Beleza. O que o China, do canal China mesmo, do moto.com.br, o que ele orientou é o seguinte. Muitas pessoas falam da altura do escapamento. O que importa não é a altura do escapamento, mas sim a admissão. Onde está... A entrada de ar. Sim, não importa o escapamento. Sim, porque se você for atravessar um rio
Isso aí, palavras do China. Se você vai atravessar o rio e se a admissão é baixa, não adianta nada. Vai entrar água e a moto vai ser destruída. Mas se você tem um escapamento baixo ou alto, isso não importa. O que importa é a admissão. Entendeu? Assim, quando eu falei escape alto, eu não estou pensando em fazer trail com ela, não. Na verdade, quando eu vou para o interior, né, para Morro Chapéu, tem uma parte lá que é trail. Eu poderia andar até com a V-Strom, com a 500X. O pessoal anda com CG, porque eu não entraria com uma moto dessa. Sim. Mas só que eu não quero ficar preocupado numa quina de pedra, uma coisa assim. E eu gosto da moto mais alta. Então, a preocupação do escape alto, essas coisas, foi mais questão estética. Estética, né? Eu gosto mais da estética, sim. Até porque, isso me deixou a impressão... Eu não sei qual foi o vídeo que eu vi. Alguém também não lembro qual moto foi. Não sei se foi uma Versys 300. E o cara atravessando o rio com a moto... O escape estava borbulhando atrás e a moto andando no meio. Pô, isso não é uma característica de uma moto trail. Sim. Né? De estar com o escape borbulhando lá atrás. Então o escape é alto por isso. Óbvio que tem a questão da admissão, né? Porque não adianta nada o escape alto com a admissão baixa. Quando eu falei isso, não é pensando no trail diretamente. É gosto mesmo. Por exemplo, as motos que eu já tive, a Grale, a Teneré, a Bros que eu ainda tenho. Na verdade, ela vai virar uma rifa. Já já a gente vai anunciar. Lá na frente. Então, são motos com essas características também, entendeu, entendeu, Chico? Eu gosto de motos antigas, por exemplo, a Saara 350, a XLX 350, XLX 250, que tem essa questão. Não que eu vá andar com a moto no trail, que eu vou sair aqui pelo meio desse mato aqui e que vou andar. Não. É questão de gosto mesmo. Eu gosto da estética da moto assim. Eu acho que casa mais quando você vê a moto... com esses atributos que eu falei, me deixa satisfeito. E eu comprei a moto, né? Eu preferi pagar, quando você falou, poxa, você comprou a moto com todas essas questões que você falou. Eu preferi pagar numa moto assim, mas que vai me satisfazer, do que pagar numa outra moto, até no mesmo preço. Por exemplo, no lugar dessa moto, eu poderia ter comprado uma 500X0, poderia ter comprado uma Versys 300-0. Mas não ia ter a satisfação que eu tenho, né, 100% desses itens, como eu falei, em relação à moto. Estou tirando aqui até questões de acessórios, essas coisas que a gente coloca depois, né? Eu estou falando de gosto mesmo em relação à moto, de você ver a moto e ela diz, não, essa aqui tem tudo aquilo que eu quero, que eu gosto, né? Aquele prazer que você tem, isso aí não tem preço, né? Você já fez já mensurou a autonomia dessa moto, quanto é o consumo dela também? Rapaz, a única medição que eu fiz foi na viagem de Natal para cá. Né? Como eu peguei essa moto, agora eu não fiz muitas viagens com ela, não. Ela tem uma autonomia aí de uns 400 km, né? Mas eu vim abastecendo ela naquele mesmo ritmo de 200 km, como eu sempre faço, até para poder dar uma descansada, lubrificar a corrente, essas coisas. Então, ela fez 18 por litro. Mas também eu fiz alguns testes de velocidade com ela, subindo ladeira com 100, 110, 120, 130, foi o máximo que eu cheguei, para ver realmente a questão do torque da moto, sentir, né, o que é que a gente tem na mão, e isso pode ter afetado um pouco o consumo. E também eu não estava muito preocupado com o consumo nessa viagem, não. Eu estava preocupado em não chegar aqui em Salvador à noite, porque a previsão nesse dia da viagem era chuva. Nas e você capitais, pegou, né? Chuva? Eu peguei alguns lugares, eu peguei chuva. É. Entendeu? Agora, me fala aí da diferença, rapidamente, pra gente poder fechar. Me fala da diferença de uma moto 250 e uma moto 600. Até porque muita gente quer fazer esse upgrade que você fez. E conta aí a sensação. Olha, a diferença é justamente aquilo que eu estava procurando, né? Eu estava procurando um pouco de torque. Eu não ando a velocidades altas. Minha média de velocidade 100, 110, 120 no máximo. Como eu falei agora há pouco, eu só fiz um teste a 130 para poder ver mesmo qual era da moto, né? E também o seguinte, se ela teria força, né, para poder me levar nessa velocidade, para manter esse ritmo de velocidade. Aquilo que eu falei na 250, que é ritmo de viagem, né, ela a gente sabe que tem, que é você cravar ali, vamos dizer assim, cravar 110, eu quero viajar 110. E você está tranquilo, 110, subindo, descendo, não tem vento contra, não tem o retorno, né, da pressão dos ventos dos caminhões, não tem nada que te impeça. Ela vai te levar
vai te manter a velocidade que você está querendo do cruzeiro. É, ultrapassagem, você fez tranquilo. Tranquilo. Rodando nessa faixa aí, de até 120, eu acredito que a velocidade de cruzeiro dela seja 120, uhum. Porque é aquela questão, até talvez você me perguntou, mas eu acho que é uma coisa que o pessoal sempre fala, a questão da vibração da moto. Ah, é. E aí? Pois é. Ela, quando você passa de 100 por hora, né? Não é nem questão de passar 100 por hora. Ela não é uma moto para você andar com a marcha alta com velocidade baixa. Ou seja, você andar com ela em quinta marcha, 60 por hora, ela vai bater, vai vibrar tudo. Uhum. Entendeu? Bater corrente, vai fazer um barulho danado e vai vibrar tudo. Porém, se você andar com ela 100, 110, 120, tranquilo, ela é uma viagem maravilhosa. Você não sente absolutamente nada. Nada. Eu não senti absolutamente nada. Ao contrário da 250, que ela já vai chegando no limite dela, com 120, 130 no 250, você já começa a sentir uma vibração forte nos punhos. Que ela já está esgoelando. Que ela já está, você já está no limite do motor. Então, talvez aconteça a mesma coisa com essa moto. Se você quiser rodar com a velocidade 140, 150, 160, aí ela vai transmitir a mesma vibração que a 250 faz a 120, 130. Então, como o meu propósito de velocidade é mais baixo, 120, tá perfeito. Para mim, um tapete, né? Dizer assim, na pista. Tranquilo, já. Você disse que fez já a solda. Explica aí pra galera o que é solda, né? Solda plástica, né? Aqui na carenagem aqui. Que trincou, você mostrou antes, deve ter aparecido no vídeo, uhum. Ela trinca, geralmente essa carenagem trinca aqui, isso é normal, infelizmente, de acontecer. Aí você faz a solda plástica, né? Aí a gente solda, faz um reforço por trás, solda e coloca aqui. Engraçado que se o ex-dono não estiver vendo esse vídeo, uhum. Eu saí de Natal, não estava trincado. Eu cheguei em Salvador, não estava trincado. Eu deixei a moto mais de, sei lá, 15 dias, um mês parada, e ela trincou sozinha. É brincadeira. Qual é a solução que você vai dar para essas? A trinca fica então em algumas junções. Você vai colocar só um. Só aqui. Só aqui que ocorre essa trinca? Só aqui. Você vai fazer alguma coisa? Eu vou colocar uma borracha aqui que falta eu colocar ainda para tentar amortecer aqui essa vibração. Aquela borracha de para-brisa mesmo, aquela mais fininha, mais, né? Mais macia, tem uma borrachinha que a gente coloca aqui. Aqui já tem uma borracha aqui por dentro, no parafuso. Para poder absorver. Uhum. E eu já fiz um reforço aqui por dentro. Aproveitei que eu tirei, fiz um reforço nos quatro. Parafuso. Você aqui. Mesmo fez a solda? Eu mesmo fiz. Fez como a solda? Tem um produto chamado Veda Choque. Fazendo propaganda aqui. Pode fazer, pode mas fazer. Não estou recebendo nada por pode isso. Pode fazer. Mas, até porque muita gente vai querer saber, né? É, mas na verdade é o seguinte, pessoal. Esse produto não passa nada mais do seguinte. Um processo de laminação. Né? Para quem faz fibra de vidro, você faz aquela mistura. É um processo de laminação. Sim. Uhum. Vamos supor que aqui fosse fibra de vidro. Você faz a mistura lá do produto, tem aquela manta, você vai colocando as mantas, mais o produto, mais a manta, mais os produtos e vai colocando. É a mesma coisa, o Veda-Choque é isso. Só que ele vem já com as duas bisnaguinhas lá para você misturar e um pedacinho de manta e você vai fazendo as camadas em cima disso. Entendi. Aqui. E vai fazendo o reforço. Outra coisa. Isso então é a questão do... Da trinca acontece mesmo, por causa da vibração, né? Acontece. E eu não dizer que aquilo que você falou, não, você não sabe, comprou a moto assim sem saber que isso não. Já sabia que isso acontecia e tranquilo, sem estresse. A questão da admissão com aqueles problemas dos detritos que podiam arranhar a camisa. Tem que fazer a vedação da caixa, né? Vem a caixa questão. Fica aqui, né? A caixa, tem, se eu não me engano, a abertura fica do outro lado. Tá. Ou abre a porta. E aí você fez que vedação? Não precisa nem. Você tem que colocar uma graxa. Por fora, por cima da borracha, uhum. Para evitar com que o pó entre na era na isso borracha. Que estava ocorrendo. É isso que o pessoal fala que acontece nesse tipo de moto. Você tem que tomar esse cuidado para fazer essa vedação. Ou também você pode utilizar um filtro de ar, que é espuma, né? Que ele é de espuma, mas aí já é mais para moto off-road. Você bota a espuma, coloca o óleo para filtro de ar, uhum. Ou óleo dois tempos, como muita gente coloca também. E pronto. Aí você veda pelo filtro e não pela caixa. Mas aqui você pode usar o filtro e vedar a caixa também, ou usar os dois. Muitas dessas tiveram problema com riscando camisa, né? Sim. Baixando óleo, essas coisas todas. Essa aí não baixa óleo, tá zerada, não tem problema nenhum. Problema nenhum. É, banco. Último item. Você falou pra mim o que agora sobre o banco?
Você tem uma leve desconfiança antigo proprietário fez alguma benfeitoria aqui, né? Pois é, não sei se ele colocou gel aqui. Sinceramente, não tenho ideia foi o que ele fez. Eu achei o banco... Ele molda. Você senta aqui, ele fica moldado em você. Uhum. Dá uma sensação legal, né? Com o tempo ele vai... Ele não é molenga, não. Mas ele parece que ele molda mesmo, ele, né? Ele molda. Você fica encaixado nele aqui. É legal, eu achei até estranho, né, no início, mas depois eu me acostumei com ele. Em relação à ergonomia dela e ciclística, alguma observação? Show de bola, a ergonomia, fiz a viagem aí de 1.200 quilômetros arredondando aí de Natal pra cá, de muito tranquilo mesmo. Não tive problema de dor aqui, ali, nada. Fechou então, Barbosa. Valeu, meu velho, de novo. Obrigado, galera. Obrigado você. Né? Obrigado, e posso rodar nela? Agora. Pode? Pode rodar nela mesmo? Agora. E ela tá à venda? Não. Tá não. Valeu, pessoal. Beijão. Vou rodar nela. Depois vocês vão ver o test ride. Confere aí. Beijão, pessoal.